tinha minha menina. Ela é chata, dona Ana Lídia Márcia. Alô? Sim, mamãe. E como é? Epa, nem com o senhor, senhora, mamãe. A gente chama a Colina Antula. A minha salina, Belém. Nunca se ficou o sono por vir. O pai está dentro de saudade, irmão. Tem saudade, gente? Sim. Amigo, agora encaixa a chatrita, encaixa a sentina, ela vem cabeça na dente. Cabaninha com puna própria e cabelo, capazinha, encanada. É, bebê, o que que não passa? Não é com um curso de recebida agora, minha salário. Alô? Iki? Correndo! Um segundo! Sim, mas vou ligar, vou falar em banho. Justo do ouvir com o meu salário. Dentro do papelé, botando na pena. Mas não é só grito. Vou ligar na porta.